bom com vocês? Hoje eu tô muito animada porque eu fiquei um dia todo vendo anúncios na internet e, graças a Deus, só mandaram anúncios legais. Eu comprei essas coisas, inclusive já tem um tempinho que eu comprei, porque uma coisa em específico demorou mais de um mês pra chegar, então esperei pra gravar esse vídeo, estava muito ansiosa e finalmente vou gravar pra vocês. Inclusive, vocês já vão perceber que, tipo assim, algumas coisas eu tava com outra roupa, né? Porque algumas coisas chegaram antes, outras estão chegando agora. Então vamos lá, gente, que eu tô muito ansiosa porque, juro, eu tava muito animada. Então bora lá logo, deixa muito like, não esquece de se inscrever aqui no canal pra gente bater logo 12 milhões da Ju. Mas o like, gente, é muito importante porque eu sei que vocês gostam desse tipo de vídeo, né? Porque o YouTube manda pra mais gente. Então deixa muito like nesse vídeo e se você quer assistir, vem comigo! Vídeo, você tem que se inscrever aqui no canal pra você vir fazer parte da nossa família, e porque tem uma novidade muito legal vindo por aí, que dia 27 de novembro, 4 de dezembro, 11 de dezembro e 18 de dezembro, vão lançar episódios da minha websérie Confusão das Duplas, isso aí da minha nova websérie. A websérie tá incrível, já dando um spoiler, eu faço dois papéis, gente, pois é, então você consegue entender mais ou menos o que vai acontecer na websérie, ó. Então anota aí, 27 de novembro, 4 de dezembro, 11 de dezembro e 18 de dezembro também, gente. Você não pode perder, essa websérie tá incrível. Anota aí na agenda pra você não esquecer, se inscreve e ativa o sininho, porque aí quando sair, vocês vão ficar ligadinhos e jura, essa websérie tá muito incrível, vocês vão amar. E agora eu vou mostrar pra vocês o primeiro anúncio que apareceu pra mim durante o dia. Gente, eu fiquei tipo assim, quando eu vi isso, porque eu queria muito um projetor desse. E olha só o que está comigo aqui. O projetor, gente, olha só. Ele tá todo embalado, ele chegou tem um tempinho já aqui em casa, mas a gente tava esperando acumular pra conseguir abrir. E olha só, eu vou mostrar pra vocês que ele é muito legal e, como eu falei, eu já tava querendo um desse. Então, esse anúncio foi incrível, perfeito. Dei muita sorte de aparecer e ele chegou bem rápido até. Mesmo veio lá de fora, mas chegou bem rápido. Ai, gente, que emoção! Vocês sabem que eu já tenho a fita de LED lá atrás, eu não sei nem se vocês estão conseguindo ver, hoje ela tá vermelha. Mas aí vai ser mais uma coisa pra complementar e eu tô muito feliz. Olha, bem embalado, hein, porque eu tô sofrendo pra abrir. Eu acho que também tem Bluetooth, então acho que também dá pra botar música. Olha, gente, que legal a caixa. Cadê? Ó. Fazer um unboxing. Aí aqui desse lado tem, ó, onde você pode usar, eu acho. Aí aqui tem as funções, ó. Tem luz da noite, luz do humor, Ocean Wave Projector, projetor de ondas do oceano, home theater. Não sei se são outras pra você comprar ou se tem tudo nesse aqui. Bom, olha assim, gente, ó, tem vários, ó. Luz de noite, de party, de festa, de relaxar, luz do ambiente, isso daqui pra um jantar, game room. Ai, gente, tô ansiosa. Então bora, ai, vamos começar, gente. Ai, meu Deus. Music Stereo Projector. Tem o manual aqui, depois a gente lê. Olha, olha o controlezinho, que bonitinho, ó. Eu vou abrir aqui pra vocês, calma. Eu tô adorando, tô me sentindo tão blogueira. É um controle todo bonitinho, tem, ó, pra você ligar, laser, botão pra cantar. Ai, achei muito legal, gente, pera. Um fio, não sei pra que é, mas fios são sempre importantes, né? Oh, meu Deus. E aqui tem o nosso querido projetor, então vamos ver, gente. Eu jurava que ele ia ser maior, mas ele é bem pequenininho. Até, não tem mais nada na caixa. E eu acho que você tem que pôr na tomada, né? Ele vem com esse negocinho pra você encaixar. E aqui você bota uma bundinha e bota na tomada. Aqui tem o on-off. Bom, vamos testar, né? Vamos ver se ele realmente funciona. Vamos tentar mexer nele. Quando a gente entender, a gente volta pra mostrar aqui pra vocês. Olha só, gente. Depois de um tempinho tentando aprender, olha como tá lindo o céu. Ai, gente, eu amei. Agora eu vou ligar as estrelinhas, ó. Cadê? Daqui a pouco elas vão aparecer aí, ó. Estrelas verdes, tem como deixar só as estrelas. Tem como ligar. Agora eu vou mudar de cor. Cadê? Olha esse branco aqui com azul bonito. Olha só o azul. Branco, azul, azul. Branco, azul, azul. Ó, esse aqui muda. Esse aqui desliga só. Tá. Esse aqui, ele bota verde. Azul, verde. Se eu desligar o azul, fica só verde. Ah, tô aprendendo a mexer, gente. Então, ó, se eu ligar o azul, desligar o verde, agora ligar esse aqui, desligar o azul, ele fica branco, não vai? Vai. Ó, a mãe tá aprendendo. Ó, se eu apertar esse aqui, ele fica rosa. Aí, se eu desligar o azul, ele fica vermelho. Ah, porque mistura. Legal. Ih, legal, né? Tem como fazer rosa com branco. Cadê? Deixa eu desligar agora o branco. Não tô conseguindo desligar o branco. Ah, legal. Tem como fazer rosa com verde. Tirei o verde. Tem como fazer rosa com... sem estrelas. Desliguei tudo. Olha, gente, as estrelas. Eu queria mudar a cor das estrelas, mas acho que eu não vou conseguir. Então, ó, vamos ver. Esse S aqui não faz nada, esse aqui também não faz nada.
Isso daqui faz alguma coisa? Também não sei. Esse daqui uma hora faz o quê? Esse daqui também não sei. Esse daqui... Ó, cliquei em alguma... Ó, liguei, desliguei, liguei, desliguei. E olha só, gente, isso tudo vem dessa maquinazinha, dessa mini máquina, ó. Eu gostei bastante, tá aprovado, é muito legal pra tirar foto, pra dormir também. E agora vamos pra próxima, mas esse daqui tá aprovadíssimo. E navegando mais um pouco, apareceu pra mim um anúncio de uma cadeira gamer. E eu nem sou gamer, mas eu queria muito uma cadeira dessa, que é mais confortável. E já chegou tem um tempinho, né? Então vejam aí como é que foi quando chegou. Vocês vão até reparar que eu tava com outra roupa, mas roda aí. Como eu falei com vocês, uma das coisas já tinha chegado, então olha só. O que foi a cadeira. Sim, gente, a cadeira que a gente viu no anúncio, ó. Já tirei algumas peças dali de dentro. Aqui, ó, a parte que você encosta a cabeça. O Luiz tá aqui. Olha só o Luiz. É muito bonita. Ó, bota aí no chão. E aqui tem... Meu Deus, aqui tem... Acho que é rodinha, né? Enfim. Meu Deus, que isso? Bom... Vamos montar aqui, vamos tentar, né, montar. Quando tiver tudo pronto, a gente volta. Olha só como ficou. Gente, tá incrível. A gente teve um probleminha com esse braço aqui, que veio com defeito, mas ó. A cadeira é muito legal, muito boa. Vou reclinar ela aqui pra vocês agora. Ó, esse aqui é o máximo que vai. Adorei, gente, ó. Tem como subir ela também aqui, vou subir. Ó, pra estudar, mexer no computador. Ela gira também. Olha só quem tá aqui que me ajudou a montar. Lip Bigu. E olha, ela também tem aquele negócio de subir. Pera, deixa eu subir. Ó. Mas é isso, super legal. E quem tava querendo testar também era a Rafa, né, Rafa? É verdade, deixa eu testar. Vai, testa aí. Vou testar depois. Todos queremos. Não, não. E aí, Rafa, achou o quê? Testei, bem confortável. Confortável, né? Uhum. Vai, Lulu. Minha vez. Vamos ver, galera. Como é que ela vem? É de trás, sobe de trás. Nossa, dá pra até dormir aqui. Muito boa, gente. Gostou, Lulu? E olha só, filma aqui, Rafa, que eu vou mostrar pra eles. Tem como tirar essa almofadinha. Ó, essa almofadinha aqui, ela é um pouquinho desconfortável, eu achei. E tem como tirar, é só fazer isso aqui, ó. Pronto. E ela roda, então eu posso ficar rodando horas e horas na cadeira. E essa cadeira está aprovada, gente. Achei igualzinha do anúncio, até a marca é a mesma cor. A gente pegou tudo igual. E eu adorei essa cadeira, vou poder ficar horas e horas rodando aqui. Eu quero saber, aprovado ou reprovado? Comenta aqui embaixo, que pra mim foi aprovadíssimo. É igual, mesma marca, mesma cor, mesmo tudo. Vocês viram, né, gente? Eu gostei bastante. A cadeira veio com um probleminha no braço, que a gente teve que improvisar. Mas tudo bem, deu tudo certo. Ela ficou lá na sala. Até minha mãe aprovou. A gente achou que minha mãe não ia gostar. Ela gostou, então tá lá na sala. É porque no meu quarto nem tem lugar. Só se fosse tirar a cadeira pra pôr ela aqui. Mas o próximo, gente, é o que demorou. Foi o que mais demorou pra chegar. Demorou mais de um mês. E eu tô muito ansiosa pra colocar, que ele vai ficar muito lindo no meu quarto. Você deve perceber que eu tenho LED lá atrás e que eu sou... Eu gosto muito, gente, dessas coisas de LED, que deixa o quarto de outra cor. Então isso vai ser incrível. E bora lá, que vocês já vão entender o que eu tô falando. Porque, fuxicando mais um pouco o Instagram, olha o anúncio que apareceu. Pois é, gente, essas plaquinhas de LED com coisas escritas, né, são personalizadas, nem veio lá de fora, veio do Brasil, mas demorou muito por isso, porque eles têm que personalizar, fazer, enfim, deve dar mau trabalho. E chegou, eu vou mostrar pra vocês. Ai, tô muito ansiosa. E esse LED já chegou, vocês vão perceber também que eu tava com outra roupa, porque já tem um tempinho, né, que chegou esse LED. E roda aí, gente. Gente, olha só, esse daqui demorou pra chegar. E eu tô muito ansiosa, já dei uma espiada, gente, mas é muito lindo. Eu tô muito ansiosa pra pôr no meu quarto, né? Olha só, são as plaquinhas de LED. Cara, esse anúncio foi muito legal de a gente achar, até porque a gente achou uma lojinha brasileira. Demorou porque demora pra fazer mesmo, mas a lojinha é brasileira mesmo e eu adorei. Então, ó, olha só, gente. Olha esse daqui é o da Rafa, né, Rafa? Isso aí ela vai pôr lá no escritório dela. E esse daqui é o do meu quarto, gente. Olha isso, olha o tamanho, né? Gente, meu Deus. Olha só. Feel good here. Sinta-se bem aqui. Vou botar ele em cima da minha cama. Olha só. Aqui é acrílico. E aqui tem um furinho pra você prender no prego, né? Pregador, enfim. Pregador não. Prego mesmo. E vamos acender. Vamos testar, né? Vamos ver se tá funcionando. E vamos ver ele ligado também. Ai, meu Deus. Opa! Gente, olha que lindo. Apaga a luz. Apaga a luz pra gente ver. Alguém apaga a luz.
Olha, galera, é muito lindo. Olha, caraca, mó luz, gente. Não dá pra dormir com isso daqui ligado, não. Mas eu amei, ó. Feel good here. Já vou colar na parede do meu quarto. Muito feliz, gente. Eu acho que foi um dos melhores anúncios. Que bom que apareceu. E agora vamos lá ver como é que vai ficar no meu quarto. Mas antes de ir lá, vamos testar o da Rafa, que é uma claquetezinha muito bonitinha. Vamos ver se tá funcionando. Vamos ver ligado. Meu Deus. Olha. Gente, meu Deus. Gente, olha que lindo. Vou botar aqui na parede. Vamos apagar a luz, ó. Olha. Vou fazer uma foto sobre o Tumblr. Gente, eu amei. Amei muito. Opa. Tá dando umas... Opa! Deu umas piscadas, mas tá tudo certo. E vamos pôr lá na parede do meu quarto. Depois a Rafa vai decidir onde é que ela vai pôr. Mas vamos pôr o meu. Tô ansiosa pra colocar na parede. Então bora lá. É, foi muito legal quando ele chegou, mas eu tive que esperar pra gente conseguir colocar, pra gente ter tempo. E finalmente, porque a gente vai ter que pregar minha parede. Enfim, mas eu acho que ele vai ficar lindo. Ai, eu tô ansiosa! Então bora. 3 horas depois. Já preguei e olha só, gente, como tá lindo. Na verdade, apagado não. Mas eu vou ligar agora e vocês vão ver, gente. Olha isso. Calma. Olha, e o LED pra combinar? Olha, gente, que lindo que ficou. E agora eu tava pensando que falta, tipo, trocar esses quadros por uns quadros mais neutros, sabe? Mais brancos, assim. Tirar aquelas decorações da estante por umas mais neutras também. Vai ficar tudo combinando, vai ficar lindo. Mas eu amei. O ruim é que ele é bem claro por causa do branco. Não tem como você dormir com coisa ligada, não. Tem que desligar. Mas aí, gente, eu achei lindo do mesmo jeito, vou usar muito. E o bom é que é na tomada, não é na pilha, então não tem como acabar. Você pode deixar ligado o dia todo, porque é na tomada, então isso é ótimo. E eu tava falando que agora eu não sei mais onde é que eu vou enfiar tanto fio, porque, tipo assim, é o fio do LED, é o fio desse negócio na parede, é o fio do projetor de galáxia. E ainda tem um fio do meu celular que eu boto ele pra carregar do meu lado. E ele daquele lado também tem um fio, só que é o da Alexa. Quer dizer, tem uma tomada, só que é da Alexa que fica ali ligada. Então eu não sei, gente. Mas ó, eu gostei bastante, eu quero saber qual foi o favorito de vocês. O meu favorito eu acho que foi esse, porque eu acho que deu um tchan no meu quarto. Então eu gostei muito, mas eu gostei de todos, gente. Eu amei todos. Mas eu quero saber qual foi o favorito de vocês. Deixa muito like nesse vídeo. Não esquece de se inscrever também pra gente bater logo 12 milhões. E não esqueçam, dia 27 de novembro, 4 de dezembro, 11 de dezembro e 18 de dezembro saem os episódios da minha websérie Confusão das Duplas aqui no canal às 19 horas. Então é isso, não esqueçam, fiquem ligadinhos. Um big beijo. E até o próximo vídeo. Tchau!